lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? Gente do bem, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Já vou começar a gravar o meu dia, vim comprar algumas coisas que estão faltando e vou mostrar pra vocês, vamos lá. Eu já fiz compra de mês esse mês, já levei feijão, arroz, só que eu precisei tirar o arroz e o feijão lá pra poder levar pra aquele grupo, sabe, que eu falo pra vocês. Eles pedem o arroz e o feijão sabor máximo. E como eu tinha em casa, eu preferi pegar e levar o de casa mesmo pra não chegar atrasada. Aí, como eu desfoquei lá da dispensa de casa, aí tô levando, então, mais um pra completar. Eu vou pegar aqui, então, um feijão, sabor máximo. Vou pegar também o arroz, gente. Vou pegar esse aqui, ó, que foi o mesmo que eu levei na compra de mês, né? Então, só pra completar lá e não faltar pro restante do mês. E, gente, boa tarde, tudo bem? Agora são... deixa eu ver aqui. 3, quase 4 horas. Tá fazendo frio e não dá vontade de fazer nada. Tenho coisas pra fazer? Tenho. Tem encomenda pra entregar amanhã? Tenho. Tem que fazer coisas pro delivery? Tenho, mas eu consigo fazer não. Por quê? Porque tá frio. Tá frio, eu não quero fazer. Eu quero ficar só dentro de casa, assistindo filme debaixo da coberta, gente. Eu tenho tanta coisa pra fazer, mas o frio, ele me faz querer ficar dentro de casa, sem fazer nada. A loja tá aberta, mas não tô com nem pedido até agora. Agora são 4 horas, a loja abriu 3:30. Ainda tô anunciando que a loja tá aberta, porque eu fui no mercado. Bom, pessoal... Ontem o dia foi bem fraquinho, né, de vendas. Eu achei que hoje ia ser fraco também, mas acabou de tocar então o primeiro pedido. Vamos lá, vou começar. Aqui vou preparar um pedido bem grande, um valor bem legal, graças a Deus. Vou começar aqui. Tá imprimindo aqui, ó, pela notinha dá pra ver, né? Um pedido bem grande, ó. Então é um bolo no potinho com abacaxi, um bolo no potinho com geleia de morango, um empadão P, um bolo no pote brigadeiro, um bolo no pote ninho com Nutella e 50 e 30 salgadinhos, variados. Então, bora lá. Vou começar com os bolos no pote. Ninho com abacaxi, ninho com geleia. Fui pegando aos poucos que eu vou esquecendo. Ninho com abacaxi, ninho com geleia. Ó, já esqueci, tá vendo? Brigadeiro e ninho com Nutella. Brigadeiro... Enquanto tá descongelando, eu vou pegar um empadão. É um empadão P de frango puro. Vou deixar aqui em cima. E 30 salgadinhos variados. Deixa eu ver. 30 salgadinhos variados. Deixa eu separar aqui então os salgadinhos. Pedido pronto, então, pessoal, 4 bolos no pote, já falei os sabores pra vocês, né, o empadão e o salgadinho, agora é só embalar pra enviar pro cliente. Já tá tudo prontinho, pessoal, vou fazer o seguinte, vou colocar, então, o salgado e o empadão juntos, né, porque aí um esquenta o outro. Eu tô com um monte de sacola aqui, sem carimbar, preciso carimbar com as sacolas. Então, aqui o empadão e o salgado... Vou botar junto que um vai mantendo a temperatura do outro. Botei o garfo que o cliente pediu pro empadão. O ketchup. Nesse daqui eu vou colocar a notinha. Porque eu vou mandar em 2 pacotes diferentes, né? Então nesse aqui eu já coloco a notinha. Aí, nesse outro pacote aqui, eu vou colocar os bolos no pote. Os talheres também, que a cliente pediu pra bolo no pote. Pra empadão eu mando garfo e pra bolo no pote e as outras sobremesas eu mando colher, tá?
E aí o cliente tem a opção de querer com ou sem talher, tá? Eu coloco a opção lá. Se o cliente não quiser nem talher, nem ketchup, eu não mando. Essa aqui já tá carimbadinha aqui com o meu nome. As meninas carimbaram pra mim. Aí nesse daqui eu vou colocar a tagzinha. Gente, a gente tem que identificar todas as sacolas. Se o pedido do cliente tiver dividido em mais de uma sacola, a gente tem que identificar todas, principalmente se tiver pedido de mais de um cliente junto. Se tiver só um pedido de um cliente só, é mais tranquilo. Mas principalmente quando tem pedido de mais de um cliente, eu identifico todas as sacolas daquele cliente. Às vezes o pedido do cliente vai dividido em três sacolas, porque ele pediu três coisas completamente diferentes. Não pode ser de identificar, porque senão a gente esquece de entregar. Paradinha rápida aqui nos trabalhos para te contar que a Sabor Máximo tá com uma super promoção. A promoção A Sua Cozinha é o Máximo. Deixa eu explicar para vocês como que funciona. Quando você compra um produto da marca Sabor Máximo, você vai pegar o seu cupom fiscal e você vai cadastrar lá no site, que eu vou deixar o link aqui para vocês. Lembrando que se você comprar o arroz Sabor Máximo, você tem direito a mais um número lá na sua inscrição do sorteio. A promoção, ela é válida para apenas Rio e São Paulo. E olha que legal, você vai concorrer a alguns prêmios: R$ 500, ou prêmio no valor de air fryers, ou uma cozinha nova. Gente, essa promoção tá muito top e eu vou te mostrar agora rapidinho o passo a passo de como a gente faz para cadastrar essa promoção. Você não pode ficar de fora, vai ser o máximo. Vamos lá ver como é que funciona. Então vamos lá, gente. Eu resolvi mostrar para vocês pela tela do celular, porque eu sei que a grande maioria das pessoas trabalham com o celular, né? Usam mais o celular. Então eu resolvi mostrar para vocês com a tela do celular, tá bom? Ao clicar no link que eu deixei passando aqui para vocês, vocês vão encontrar essa página, na qual vocês vão clicar aqui, ó, nesse videozinho para ver como que funciona a promoção. Vai ler também o regulamento com atenção. Feito isso, você vai clicar aqui em Cadastre-se. Você vai ser redirecionado para uma página. Se você ainda não for cadastrado, você vai ter a opção de se cadastrar ou de entrar direto com o seu e-mail e senha. Em seguida, você vai cadastrar o seu cupom fiscal. Rolando aqui a página, nós temos algumas opções. Aí aqui a gente tem a opção do código de barras com o QR Code. Tem como cadastrar a nota fiscal eletrônica, como vocês podem ver. Você pode também cadastrar o cupom fiscal sem o QR Code. Como a gente tem essa facilidade do QR Code, ó, você pode clicar aqui, ó, cadastrar com o QR Code. Tira uma fotinha. Clique em OK. Ele vai ler as informações e você vai continuar preenchendo o cadastro, tá bom? Então aqui, ó, tem aqui um númerozinho que também está no seu cupom fiscal. Ele começou preenchendo, aí ele parou aqui, ó, em 6501. Aí eu continuo preenchendo, ó, já facilitou a minha vida. Vou continuar colocando aqui os números do meu cupom fiscal. Vou clicar em continuar. Em seguida, olha que simples, né? Ele vai me pedir aqui, ó, qual o valor em produto e sabor máximo? R$ 14,04. E o arroz, eu comprei um arroz, sabor máximo. Aí agora eu vou clicar em continuar. Vai aparecer para mim aqui os dados do cupom fiscal. Eu vou confirmar, vou colocar aqui não sou um robô e vou finalizar. Prontinho, eu já tô cadastrada e eu recebi dois cupons. Por quê? Porque eu tenho arroz sabor máximo. Tudo certo, eu já estou participando da promoção com dois números da sorte. Daqui o segundo pedido, pessoal: um empadão de frango, um brownie recheado de ninho, um pastel de frango com bacon e uma coquinha. Saindo aqui mais um pedido, pessoal, que são quatro pastéis. Aí o Marcelo tá fazendo uma entrega, que essa última entrega foi bem longe. Aí o que que eu fiz? Eu esperei ele concluir lá o pedido. Aí os pastéis já estavam montados, né? Esperei ele concluir o pedido. Esperei mais 10 minutos e aí sim eu fritei os pastéis. Ele já deve estar chegando por aqui, aqui pertinho de casa, então tá tudo certo. Vou embalar, que aí vai mantendo eles bem quentinhos. Gente, tô aqui fazendo o recheio de coco queimado pro bolo que eu tenho para amanhã, que é o bolinho do Matias, né? O topo tá pronto já há bastante tempo. Foi um dos primeiros topos que eu fiz na Silhouette. E
Tô aqui fazendo recheio de coco queimado. Já tem bolo assando, bolo de sábado e os cupcakes de amanhã também. E também tem que mais aqui? Deixa eu pensar. Tem bolo assando, cupcake de amanhã. Ah, tá. Eu aproveitei e bati logo uma massa de 8 ovos. Eu precisava de uma de 4, mas eu bati logo uma de 8 pra poder ficar aí pra fazer bolo no pote, tá? Porque bolo no pote é uma coisa que tem vendido bastante, graças a Deus. E é sempre bom ter. Eu deveria estar editando esse vídeo pra vocês, deveria, mas tentando adiantar as coisas aqui pra amanhã já tá tudo mais ou menos pronto. Ainda tem que fazer docinho, né? Então tô tentando dar uma adiantada aqui. Já botei frango pra cozinhar também, pra fazer o empadão. Acho que hoje a gente não consegue fazer, né? Porque já são mais de 6 horas, acho que já são até 7. Acho que empadão não dá pra fazer hoje, mas se eu conseguisse fazer pelo menos o recheio, já é um adianto, né? Vamos ver como é que vai ser. Só saindo aqui mais um, são 50 salgados, um pastel e uma coca de 2 litros. Saindo aqui, pessoal, então, mais um pedido, ó, um bolo no pote brigadeiro, um empadão de frango e uma petisqueira de mini churros com creme de ninho. Saindo mais um aqui, gente, que sorte esse pedido. Esse pedido que saiu anteriormente é bem longe da nossa casa. A Marcela tá indo lá levar. E aí, saiu esse daqui, praticamente pro mesmo lugar e bem facinho de preparar, que era só o bolo no pote, foi só descongelar. Falei pro Marcelo, nó, que sorte, já pensou? Chegar aqui e ter que voltar pro mesmo bairro? Deu certo, ó. Vou embalar aqui. São 2 bolos no pote ninho com Nutella. I've
can make you move like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make you rain like a cash tsunami. You wanna slip and slide, we can link up. Working all the time, make you duller. Be a student, try to make a dollar. Wanna live life like I'm on vacation. Gotta get those good vibrations. Oh, gotta try, I'm a natural stunner. Hitting home runs like a baseball runner. Yeah, I just go up, never coming down, down. Good things show up, got me saying wow. Feeling great. Every time I look around, it's like it's in my face. Yeah, nothing in this world is taking that away. Cause my people are my people, I'm not running in your race. But I run real hard like a track star. I don't gotta run hard just to get far. Cause I work real hard, but then I play harder. That's how I know that I'ma get farther. Wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, whoa. Pessoal, acabou de sair mais um pedido. Como vocês viram aí, eu fiz uma torta Kinder e agora tô fazendo pastel de queijo com bacon. Aproveitar para responder algumas perguntas de vocês. Deixa eu só ligar a fritadeira que eu acabei esquecendo. Vamos lá. Vocês me perguntaram quantas gramas de recheio eu coloco no pastel. Antigamente eu colocava 100 gramas, cravado. Mas aí eu percebi que recheios que vão queijo, eu preciso colocar um pouco mais. Por exemplo, isso aqui é queijo com bacon. Esse queijo ele vai derreter, né? Ele vai meio que sumir aqui nesse pastel. Então, se eu colocar só 100 gramas, vai faltar, né? Vai ficar um pastel vazio, murchinho. Então, quando é um recheio que leva queijo, eu tenho que colocar um pouquinho mais para que esse queijo apareça no pastel, tá? Então, aqui eu coloquei meio que no olhômetro, mas tem mais ou menos aí 100 gramas de queijo, mais o bacon, que eu também coloco no olhômetro, mas deve ter aqui mais ou menos umas 30, 40 gramas de bacon. O bacon eu frito, dou uma fritadinha nele de leve, sem fritar muito, tá? Pra ele não sumir e também pra não ficar seco demais, né? Aí eu frito o bacon e coloco nos potinhos e congelo um pouco e um pouco eu deixo na geladeira. Conforme vai acabando da geladeira, eu vou tirando do congelador e vou repondo. Tem uma durabilidade muito boa, mas nunca ficou muito tempo na minha geladeira, porque sai rápido, né? Bacon é um negócio que sai bastante, então nunca ficou muito tempo na minha geladeira, não. Eu tenho pastel de calabresa com queijo, frango com queijo, frango com bacon, frango com queijo e bacon, tem frango cheddar e bacon, tem... que mais? Enfim, tem vários sabores de pastel aqui. E então vai saindo bem, assim, essa questão do bacon vai saindo bem, tá? Então, só queria responder que vocês tinham me perguntado. O tamanho da massa eu não sei, mas a marca da massa
Eu já mostrei algumas vezes aqui no canal. Nunca medi, não sei qual é o tamanho dela, tá? E o peso final vai realmente, de fato, depender do que vem no recheio, tá? É, com o passar do tempo, né, a experiência, a gente vai vendo que vai ter pastéis que vai pedir mesmo que a gente coloque um pouco mais de recheio para que fique um pastel bem recheado, no final das contas, saboroso ali para quem vai comer, né? Tá prontinho, pessoal, o pastel de queijo com bacon e a torta Kinder. Como sempre, eu me empolgo. Acaba pegando um pouquinho aqui na borda, porque eu me empolgo aqui na mão e acaba... Sempre acontece. Tento não fazer. A Camille faz direitinho, gente. O dela fica perfeito, não ultrapassa nada. Eu sempre consigo ultrapassar. Oi, gente, então, voltei aqui só mesmo para encerrar esse vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado de participar. Não se esqueça também de participar da promoção do arroz e do feijão, dos produtos, né, Sabor Máximo. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueça também de se inscrever aqui no canal, deixar o like, ativar o sininho de notificações para não perder nada. E seguir a gente no Instagram, que é @mundodocetamari. Um beijão para todos e até um próximo vídeo. Tchau!